sabem como é que isso funciona. São patrões, diretoras, doutores, não sabem como é que isso funciona. Os gajos de imaginação sabem, encontram logo os sítios. As experiências aqui passadas no dia foram experiências de vanguarda. Tintin rebentou, fez-te uma explosão. Quer dizer, a qualidade gráfica da revista, a qualidade das próprias histórias, o trabalho técnico da revista, a qualidade dos fotolitos, aquilo rebentou, quer dizer, chegou a 50 mil, mas o Tintin tinha muita qualidade, era a revista de mais qualidade. E nós fazendo aqui em Portugal, uma coisa que não se fazem lá de nenhuma parte do mundo, estava já a criar uma situação diferente de todas as outras. Que é diferente de editar uma revista com os heróis conhecidos dessa revista, com um material conhecido, do que fazer fusões com o Rios. Quer dizer, ninguém se preocupa muito. Exato. Em querer fazer essa mistura da banda desenhada clássica belga com a banda desenhada moderna. Eu acho que aquilo que foi completamente fundamental foi a revista Tintin. Eu e os meus irmãos líamos a revista Tintin todas as semanas. E para mim havia um aspecto misterioso e fascinante no facto das histórias virem publicadas só com duas páginas em cada fascículo e, portanto, este patchwork, esta colagem que era a revista Tintin de uma série de narrativas diferentes. E houve umas coisas soltas assim, porque o Tintin era uma banda desenhada inocente, não é? Bastante inocente. A não ser no ar, no RG e no Black Morda, que já tinham umas profundidades políticas, mas que não eram contra o regime português. Exato, claro. Não eram diretamente contra o regime português. E o lado iconoclasta do Pilate também passava bem, porque a vanguarda passa melhor do que é imediatamente reconhecido. Na minha infância li banda desenhada, mas não exclusivamente banda desenhada. Talvez o mais marcante tenha sido Tintin, a revista, porque um amigo meu comprava e aquilo era quase um ritual lê-la para saber o que é que tinha acontecido aos heróis que tinham ficado suspensos à beira do abismo no número da semana anterior. Depois veio o Tintin, revista Tintin. Que eu lembro de existir em casa de um amigo meu números anteriores já encadernados, escalhamados, encadernados, e só depois, a partir de uma certa altura, comecei a comprá-los semanalmente, com a particularidade de incluírem já na altura, ou terem começado nessa altura a incluir histórias a preto e branco de autores portugueses. Eu lembro-me que conheci as coisas do Relvas nessa altura, o Espião Acácio, o L123, mas também coisas de autores emergentes, nomeadamente o Pedro Moraes, Penin, enfim, uma série de outros. Sabe como é que a revista acabou? Foi o susto dos empresários, assustam-se muito, foi o susto dos empresários. Ai, estamos a perder tanto dinheiro, vamos já cá. Quando de repente viram qual era o déficit, já, porque isto foi há muitos anos, tantos anos, vamos acabar já. E acabaram assim. Olha, diz Machado, tem mais 3 meses para acabar, 2 meses para acabar, pronto. E eu, não, já adiantar, tive que fechar. Atenção, senhores espectadores. Muito boa tarde. A partir deste momento, o movimento das Forças Armadas controla totalmente a rede emissora da Rádio Televisão Portuguesa. Dentro de momentos, transmitiremos uma edição especial do telejornal, para o qual pedimos a vossa melhor atenção. Visão. A visão foi, pronto, um
protótipo, ou poderia ter sido um protótipo de muita coisa, foi, num outro sentido, pode-se considerar também que foi um falhanço, no sentido em que não deixou também ela a escola. Não deixou a escola porque não era possível, em termos de revistas, continuar esse tipo de projeto. A visão é aquela que mais radicalmente corta com o passado. Simplesmente perdeu o fôlego rapidamente. Fez grandes artistas, mas também rapidamente se orientaram para outras direções. Não se mantiveram. Em relação ao 25 de Abril, para lá da própria experiência da revista Visão, e a revista Visão também é interessante porque tem personalidades muito diversas, umas integradas numa certas linhas europeias, outras mais originais. Temos desde o Zé Paulo, temos o Vítor Mesquita, isto para não falar depois nas dissensões internas, que foram muito engraçadas, a expressão de símbolo vivo da própria época que se estava a viver. A paz saiu aos saltos para a rua, comeu mostarda, bebeu sangria. A paz sentou-se em cima de uma grua, atacada de astenia. Há uma coisa que eu estava a esquecer, houve uma revista também que me marcou muito cá, que foi a revista Visão, que eu fiquei também espantado com uma boa revista e eram autores portugueses. Fiquei muito surpreendido e eu segui a revista na altura e até que depois comprei na Feira do Livro, aquilo já era assim um calhamaço, tudo encadernado, e eu li aquilo milhares de vezes, via aquilo e observava. E fiquei muito contente, porque de facto havia pessoas cá também a fazer... que apareceu, organizada pelo João Paulo Couturinho, que era a LX Comics, e portanto eu estava a fazer a minha fanzine, pá, e descobri essa revista e fiquei, olha, e fiquei também, ah, está aqui muitas pessoas, porque eu não me dava muito com as pessoas da banda desenhada, não conhecia, acho que fui pá uma vez à tertúlia do Lino, quando, lá no Parque Mayer, mas não era lá no outro restaurante, não era cá em baixo. Mas, quer dizer, não conhecia, assim, pessoal muito do meio. E essa revista mostrou-me que, de facto, havia muitas pessoas a fazer um bom trabalho e também livre e com trabalhos diferentes, várias técnicas. Mas já um pouco mais tarde, portanto, e por volta de 1990, com o LX Comics, portanto, realmente participo nos três ou quatro primeiros números, com histórias completamente... diferentes em termos de grafismo e precisamente porque aí podia fazer isso, naturalmente podia fazer isso e tinha toda a liberdade que me era dada. Na fase inicial nunca deixei de colaborar em fanzines, porque aí sempre é um bom, digamos, meio para se experimentar trabalho, enfim, que não é tão formal e que não vai ter uma recepção tão imediata, digamos, na imprensa normal, ou mesmo nas edições de banda desenhada. E nesse aspecto o LX Comics foi bastante importante, porque havia a mesma possibilidade, e com condições de impressão muito melhores, quer dizer, podendo fazer trabalhos, digamos, desse género, a cores ou com colagens que permitiam depois uma boa reprodução. Eu penso que o LX Comics tinha muito, estava um pouco colado àquela ideia de movida e, portanto, tinha uma certa ligação com revistas espanholas como a Madrid e, portanto, revistas dos anos 80.
é que era precisamente caracterizada pelo experimentalismo estético, formal, narrativo, a todos os níveis. Eram revistas que apresentavam autores de diversas sensibilidades. O LX Comics, de certa forma, pode ter sido um ponto de viragem. Não tanto pelo trabalho produzido, já que teve uma existência muito curta, não é? Saíram só 4 números e o último com muito pouca visibilidade pública, mas que, digamos, que à sua volta congregou uma série de pessoas, não só de uma geração, de várias gerações, mas que estavam a fazer uma mesma abordagem à banda desenhada fora daquilo que eram os parâmetros convencionais de edição cá em Portugal. E nesse aspecto, sim, foi muito importante e, digamos, que foi um estímulo à continuação do trabalho de muitas pessoas que hoje em dia continuam a desenhar e que nessa altura ou estavam a fazer os seus primeiros trabalhos ou já estavam a desenvolver aquilo que vinham a fazer anteriormente. Posteriormente, o que aparece é um artista lutar por si, ser isolado, e quer dizer, tentar produzir um álbum. Quer dizer, já se tinha perdido, entretanto, a noção do que era uma revista de banda desenhada. Acabaram as revistas de banda desenhada. Portanto, agora pensa-se no álbum. Como não há dinheiro para investir no álbum grande, o álbum de 64 páginas, como o Tintin, as Aventuras de Tantan, então fazem-se pequenas edições, como da Polvo, da Beira Azul. Neste momento, efetivamente, invertemos completamente a situação, ou seja, deixou de haver revistas, deixaram de existir revistas, e, portanto, o álbum, mais uma vez, em qualquer forma que esse álbum possa ter, é praticamente a única safa, o único modo que os autores têm de publicar, não é? Enfim, eu acho que se faz o que se pode, mas para a dúvida, as intenções são produzir. Mas agora os processos é que já são diferentes e, sobretudo, os resultados também. Há autores que, apesar de tudo, conseguem continuar a trabalhar sobrevivendo só disso e de ilustração, ou fazendo banda desenhada nos seus tempos livres. Por o mercado ser muito mais globalizado, tu encontras autores portugueses a trabalhar diretamente para o mercado americano, que moram em Portugal como podiam morar no Brasil, no Afeganistão ou noutro sítio qualquer deste, tem uma ligação à internet. E encontras, por exemplo, um autor como o Rui Lacas, que pegou num álbum que estava começado, foi com ele a Angoulême, conseguiu um contrato de edição numa editora francesa, o álbum saiu em França e agora vai ser traduzido pela ASA e vai ser em Portugal, com uma editora portuguesa a comprar os direitos de um livro de um autor português a uma editora francesa. Portanto, nesse aspecto, o mercado oferece muito mais oportunidades. E depois, acho que neste momento o que há mais são projetos individuais que cada autor depois segue de acordo com a sua vontade e com as oportunidades que o mercado lhe dá. Quer dizer, no fundo vem na linha daquilo que eu dizia. Estamos sempre a saltitar e eu acho que isso às tantas é talvez a doença da banda desenhada e de algumas linguagens ditas menores, que é saltitar do olhar social sobre a banda desenhada, absorvemos-lo como nosso e depois de repente estamos a tentar libertar-nos de um olhar que nós temos sobre nós. A ideia de escapismo é uma ideia social, de um olhar social sobre a banda desenhada, marcadamente histórico, que hoje em dia já não existe. Porque é que havemos de transformar isso na coisa mais interessante da época de ouro da banda desenhada? Ou a velha classificação, porque é que temos que achar que tudo o que vem do underground é interessante e o que vem do mainstream é mau? Quer dizer, não é por aí. O critério de estético, etc., de análise das coisas, tudo isso é histórico, ok. Porque é que a banda desenhada se tem que deixar escravizar por isso que de fora sejamos olhados assim? Acho natural e acho a consequência, de facto, da evolução, digamos assim,
uma vez mais, desse olhar histórico sobre a banda desenhada, mas que os próprios produtores se deixem enclausurar nessas várias prateleiras ou nessas gavetas, acho ainda mais estranho, e que eles próprios se sentem-se mais protegidos, ficarem ali na gaveta do mainstream, a defenderem-se contra qualquer incursão do underground, ou os do underground achar que ficam menos puros se deixarem tocar pelo mainstream e ganharem dinheiro com o que fazem. Se calhar essa divisão também se faz, até curiosamente, com alguma vantagem, se calhar, para os nossos autores, porque não acho que eles aspirem a enriquecer com a banda desenhada. E, portanto, isso dá-lhes uma... Por sendo que não, pode-lhes dar até uma certa liberdade de produzir coisas mais criativas, sem pensarem tanto que vão, sei lá, ganhar muito dinheiro com isso. Muito dinheiro ou prestígio até social, que é outra questão que na banda desenhada também se pode colocar. Não é só a questão do dinheiro que se faz com a banda desenhada, não é? Mas também a questão do prestígio que ela pode dar. Portanto, ou seja, é uma situação dupla. Está-se a trabalhar. Se não for por necessidades criativas, as outras duas situações não estou a ver. Ou seja, se for encarado de uma forma positiva, pode dar até possibilidades criativas de autoexpressão, não é? Eu tenho uma teoria sociológica acerca disto, e agora aqui vou arranjar a lenha para me queimar, porque estou a meter em assuntos que não domino, mas é assim, foi simplesmente instintivo. Eu acho que a banda desenhada em Portugal é filha da pequena burguesia, e eu acho que a pequena burguesia é extremamente insegura, foi minada na sua educação por imensas inseguranças, e eu acho que isso se reflete. Porque quando nós vamos de facto para as áreas artísticas, como por exemplo a dança, o cinema, ou até o próprio teatro, e vemos que uma grande parte dos artistas de facto que lá navegam vieram de famílias ou artísticas ou de alta burguesia, que têm a segurança que é típica de quem está mais próximo do topo da pirâmide. Ainda por cima, se nós somarmos a isto o facto de quase todo o autor e autora de banda desenhada são pessoas introvertidas, solitárias, e que, como eu costumo dizer, no caso dos rapazes, passaram a adolescência enfiados em casa a ouvirem música e a desenhar enquanto os outros andavam atrás das raparigas e atrás da bola. É lógico que essa combinação entre timidez e pequena burguesia, eu acho que dá um bocado estes medos e esta maneira, se calhar, de pensar um pouco pequena e um pouco fechada. Agora, outra questão é esse peso social, essa visão, essa fama, não é, que a banda desenhada tem, esse estereótipo que se criou, é justificado, é justificável hoje? Eu acho que já houve um momento em que foi justificável, sobretudo nos primeiros 60 anos do século XX. Não vou dizer que as pessoas são ignorantes, não é? Esse estereótipo justifica-se, justificou-se. Agora, hoje justifica-se. Não, mas é que as mentalidades são... É muito difícil mudar as mentalidades, não é? Muito complicado. Se eu tenho uma certa ideia sobre as coisas, até mudar de ideias é difícil. Nós somos muito teimosos. E eu posso dar mil exemplos a uma pessoa que repara, mas a banda desenhada não é só isso que é mais conhecido. Vê, também temos aqui este exemplo e este. Eu acho que isso mudará no dia em que haja uma geração na universidade que analise a história da banda desenhada com os critérios científicos do seu tempo, até ao nojo, mas que de uma vez por todas se perceba que aquele objeto de estudo é tão digno como outro qualquer. E que a partir daí, então, qualquer cidadão criador se relacione com o seu tema também sem se sentir culpado, sem precisar de ter a muleta de um artista que afinal foi famoso por outra coisa qualquer, um Júlio Rezende que se fartou de publicar banda desenhada e de fazer banda desenhada e que agora tínhamos que citar como, olha, um exemplo, olha, afinal eles também sabiam desenhar, ele também sabia desenhar, ele também era capaz de interpretar não sei o quê, porque depois deu aquele pintor que nós todos conhecemos. A parte que eu não gosto de ser autora da BD é quando caio numa espécie de contexto circense à volta do fazer banda desenhada. Isso é a parte que eu menos gosto, é claustrofóbico. Eu gosto de fazer BD e gostava de continuar a fazer BD. Não me interessa ir a um salão de banda desenhada que não seja um salão sério.
Neste momento acho que é mais espalhafato, é mais circo, é mais balbúrdia, é tudo menos uma coisa séria, tudo menos, as pessoas encontram-se tudo menos para discutir qualquer coisa que valha a pena. Eu sei que é necessário, e quem quiser uma vertente mais profissional, é absolutamente necessário expor-se. A mim não me interessa expor de maneira nenhuma. Se calhar têm sido mais os casos de histórias de pessoas que neste momento estão a abandonar a área da banda desenhada do que as pessoas que estão a entrar na banda desenhada. Nesse sentido, poder-se-á pensar que isto é uma área em vias de extinção. Então aí a questão dos dinossauros e... Mas eu estou cá para durar. É estranho, e isto agora, prendendo-se com aquela ideia do autor que assume a sua profissão como uma linha de montagem, que tem a ideia e depois, enfim, só acaba, leva a coisa, o seu trabalho à gráfica e, ok, está aqui, e portanto acompanhou todo um... É todo um processo. Eu, no meu caso, penso que há de ser isto que eu quero fazer sempre, de uma ou de outra maneira, e tem-se discutido muito o que é a banda desenhada, e o próprio conceito de banda desenhada está em constante... Há uma dinâmica, a questão dos públicos, a questão da edição, a questão do suporte, mas eu acho que vai haver sempre qualquer coisa que se chame banda desenhada. Isso é um bocado o fenómeno do Hobbit, que é assim, tu normalmente só conheces uma coisa, só conheces um parente teu muito perreiro, quando ele já está próximo da morte. Eu acho que o que acontece muito é que, por exemplo, nos Estados Unidos provavelmente as coisas propagam-se muito mais depressa. Se as coisas são mediáticas, aquilo é tipo fogo. O que acontece na Europa é que a Europa tem mais aqueles óculos, trabalha com os lustres, não sei o quê, é uma espécie de Disneylandia, mas um bocado mais barroca. O que acontece em Portugal, ainda por reflexo a isso, é que tu tens... pessoas a notar que são as próprias pessoas que foram envelhecendo e que foram achando que aquilo, se calhar, era uma forma de arte. Que eu tomo completamente nas tintas, se tu quiseres, para a banda desenhada ser ou não uma forma de arte. Eu até acho que o que tem piada na banda desenhada é que é uma coisa um bocado rasca, por isso é que passa um bocado despercebida e arranja pessoas com muito interesse. Num dia em que cair tudo em cima da banda desenhada, eu acho que isso deixa de ter interesse. Tem piada, precisamente, por ser um campo de cruzamento. Agora, o que a mim me parece é que as coisas só são notadas por uma geração de pessoas que neste momento têm 40, 50 anos, etc. Mas, de facto, eu não sei se as pessoas que vierem atrás têm essa preocupação, porque precisamente é isso um dos interlocutores que eu te falo, não se criaram públicos. O público da banda desenhada em Portugal, quantas pessoas são? 2 mil pessoas? 3 mil pessoas? Não havendo um público, não havendo ninguém interessado em editar, eu acho que a banda desenhada deve continuar a ser ensinada como arte sequencial, abrangendo outras áreas se for possível, mas acho que não ser uma coisa automaticamente publicável e que apanha um público muito alargado. Quando essa questão se puser, e eu espero que se ponha um dia, acho que sim, que tem interesse.